Família, um projeto de Deus. Nós saudamos a todos com a paz do Senhor Jesus. Nós estamos dando início a mais um programa Família, Projeto de Deus. Estamos no canal oficial da Igreja Cristã Maranata, no YouTube, e também na TV Manaim, no canal 126 da TVRO da Embratel e no canal 85 da Sky Livre. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje conosco aqui os pastores Marcelo Ferreira, do Conselho Prefeteral. Paz do Senhor a todos. Temos aqui o Fernando Almeida. Paz do Senhor a todos os nossos irmãos e amigos. E o Wallace Rosetti, não precisa nem apresentação, né? Ah, Grande Padre amigo Senhor. nosso e bem conhecido. Prazer estar aqui mais uma vez. É, o tema de hoje é Fidelidade dos Recabita. Nós iremos conversar um pouco e passar para os irmãos a bênção de uma família, da transmissão de uma família, da fidelidade na presença do Senhor. E o pastor Wallace Rossetti vai ler um texto, dando início. Bem, meus irmãos, o texto que nós vamos ler está em Jeremias 35, no verso 19, e diz assim: Portanto, assim diz o Senhor dos Exércitos, Deus de Israel. Nunca faltará varão a Jonadab, filho de Recabe, que assista perante a minha face todos os dias. Bem, a fidelidade dos Recabitas, ela traz um ensino notável e é bem, é bem rico né, de, de, de informações, principalmente para nós que vivemos esse tempo. Eu queria só botar como introdução que ele teve três aspectos que a gente lendo lá no início, no, no capítulo 35, desde o início. Que fala sobre os recabitos. Primeiro aspecto, não beber vinho. O segundo, não edificar casa. E o terceiro, não plantar, não semear. Então, tem três aspectos interessante que estão relacionado conosco, com a igreja. Por exemplo, não beber vinho é não se contaminar com aquilo que está aí à nossa volta. O segundo, não edificar casa. Né? Eles, eles eram um povo nômade, eles moravam em tendas, né? Então, fala justamente dessa temporalidade, ser peregrino, né? não sei se tem a ver conosco, né? como igreja, nessa hora. E o terceiro, eles não teriam, eles não semeariam, não teriam plantações, não semeariam, não teriam vinha, ou seja, não estariam presos às coisas dessa vida. Então, esse aspecto da fidelidade, que eu achei muito interessante os é. recabitos, são três pontos fundamentais para nós que vivemos esse tempo. né? Então, a igreja que vive nessa hora como peregrina, né? ela não está presa aqui, não edificou casa a nossa casa é na eternidade o aspecto é o seguinte, não contaminar não se contaminar, assim como Daniel nos contaminou, a igreja também já foi liberta disso e o terceiro aspecto é não, não semear, né? então não está preso as coisas dessa vida então achei muito interessante para dar início a nosso nosso a nossa conversa sobre os recabitas. e um ponto muito bonito nesse texto é que é tal coisa que nós devemos buscar para os nossos lares é que o Senhor usou essa família como exemplo para toda a nação. Isso. É uma família que ela se viu de referência. Que coisa extraordinária, né? de modelo, de fidelidade, de obediência. Então, é como se eu fosse assim: ó, toda nação, olha para eles, olha, olha, olha essa família. Então, nós devemos buscar, os servos do Senhor, todos devem buscar o Senhor, para que a família, a nossa família, seja uma referência. Para a sociedade de hoje, para o mundo que está aí, um, um mundo em que a família está se desfazendo, as famílias estão se dividindo. Ontem, algumas pessoas até pensam que família é coisa do passado, são valores ultrapassados. E quando você tem servos que têm uma família que vive na obediência ao Senhor, nas, uma família consagrada, pode ter certeza que assim como Deus usou a família dos Recabitas, Deus vai usar a sua família. Para apontar para outras pessoas a sua família como uma referência do que uma família no modelo bíblico, no modelo da palavra do Senhor. E essa bênção, né? é bom lembrar, né, Marcelo, que essa bênção, esse texto nós lemos, é a consequência da fidelidade, né? Então, é ao ser fiel vem a consequência. Né? Então, e o detalhe que você falou, Marcelo, na hora de uma catástrofe terrível sobre o povo de Israel. Na hora em que um juízo caía sobre Israel, que foi a tomada de Jerusalém por Nabucodonosor, e a primeira destruição do templo ali que Salomão construiu. Enquanto todo o povo estava sofrendo um juízo, o fiel, a família fiel, o Senhor aponta e dá uma benção. Foi é, o texto é, que o Wallace leu: Nunca faltará varão. Ou seja, o varão, nós estávamos conversando, é, é a transmissão da herança, né? porque o varão família patriarcal ele que levava a promessa da herança que o Senhor estava dizendo para ele nunca faltará aquele que vai transmitir esta bênção sobre a sua casa no meio de uma catástrofe muito grande aí fazemos um paralelo com esse momento que nós vivemos o mundo está vivendo um momento muito difícil é, é a, a sétima carta nós vemos a situação ali de, de um cristianismo que está falido que que se moldou ao mundo mas uma obra em que se nós vivermos esta obra nós temos o que passar para a nossa família e eles terão o que passar e nós falamos de promessa uma herança de uma herança eterna não é Fernando exatamente e esse é um programa né voltado para a família né família projeto de Deus e dentro do que o pastor Alas se colocou na introdução como né a, a, as características dessa família né de, de de não construir casa, de não de não plantar, né? de, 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 de habitar em tendas, né? é, é uma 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 como dizer assim, é um ensino que nós devemos passar para a nossa família nesta hora. Ou seja, nós estamos aqui como peregrinos nessa terra, né? A nossa morada definitiva não é aqui, né? A gente precisa trabalhar, a gente precisa estudar, a gente precisa sustentar a nossa casa. Cada um tem a sua atividade, mas o nosso coração precisa estar nesta morada eterna que o Senhor preparou para nós. E é importante que a nossa família, como essa família aqui, tenha esse entendimento. O pastor Pita fez o um comentário, ou seja, esse, esse momento aqui foi antecedeu um grande juízo, né? Nós estamos prestes aí, né, a, a, a um grande juízo, mas antes a uma família que Deus vai preservar, vai guardar, uma promessa sobre ela, né? E as nossas famílias precisam estar inseridas nesta promessa e esse exemplo aqui, né, dos recabitas é um ensino maravilhoso para cada um de nós, para nossa casa, para nossa família. E uma coisa, é, eu me lembrei de Cantares, que o senhor compara a igreja com as tendas de Quedar. Quedar significa todo-poderoso, mas a tenda é uma morada provisória. E nós moramos nesse mundo, nós temos a nossa casa é lá na eternidade. mas aqui nós moramos provisoriamente. Mas moramos com o Todo-Poderoso, né? As tendas de quedar, como o senhor compara a igreja ali em Cantares. O grande destaque que o senhor dá à família, o um ponto mais forte é, é a obediência. Você vê que o senhor não aponta para a família perfeita, não é isso? Não, não tem família perfeita. Não tem. Toda a família tem as suas aflições, tem o seu dia a dia. É, o que o senhor aponta que é a grande, o grande, a grande destaque do senhor. É, é, é como eles eram obedientes ao pai, né? E não, não, não mostra que às vezes as vezes pessoas têm qual, qual o segredo de uma família feliz, né? Não tem família perfeita e não mostra também eles assim realizando algum tipo de sacrifício, alguma coisa que eles não tinham como fazer chega a ser simples, né? Era obediência. Então, você quer ter um lar abençoado na presença do Senhor, tem algum segredo? Tem. O segredo está aqui. Seja obediente à palavra. Seja obediente às orientações do Senhor, seja obediente né, às revelações do Espírito Santo. Você pode ter certeza que na obediência o Senhor vai abençoar muito o seu lar. Tem até uma expressão que nós gravamos aqui sobre, é, com o Amadeus sobre idolatria. Ele é, é falou é o seguinte: a obediência, assim como a, idolatria, a, a, assim como a desobediência é uma idolatria, a desobediência é a idolatria, a obediência é uma adoração a Deus. A, a obediência é, uma, é um ato de adoração a Deus. Então, um lá onde a obediência tem uma bênção do Senhor. E Marcelo, só um comentário em cima do que você está falando. Pela desobediência, o homem saiu da presença de Deus, mas só tem um caminho para voltar é a obediência. É então, é, é, não tem o, o, ah, não, eu vou não, não tem jeito. É só obedecendo que a gente volta à presença de Deus. Vai, Wallace. É, não, porque, Marcelo está falando, a fidelidade, na né? obediência a fidelidade é, é, é fundamental. Eu acho que Deus quis chamar atenção para isso, né? É tanto isso, nós comentamos aqui há pouco, que o senhor mandou Jeremias na casa dele, falou, coloca o vinho sobre ele e manda eles beberem. Ah. Deus já sabia qual seria a reação dele. Sim. Né? Aí eu lembrei do Salmo 101. No verso 6, que diz assim: "Os meus olhos procurarão os fiéis da terra, ah. né? para que estejam comigo e que ando num caminho reto. Esse me servirá. Né? Então já era pra... Deus já sabia da posição isso. deles e porque eles porque a fidelidade não é simplesmente falar, fidelidade é, é no viver. agir, né? as atitudes, né? E ali foi por isso que Deus tinha segurança que a posição deles seria essa. Né? E nós estávamos comentando aqui, Jó, o senhor fez a mesma coisa no início do livro de Jó, viste meu servo Jó. Isso. Aí o inimigo, não, você deu tudo para ele, então tira, só não toca na alma. Uma coisa que o, o, o Alas falou que assim, é extraordinário como esses meninos foram bem doutrinados. Isso. Assim, a graça ou o testemunho ou é um o exemplo que os pais deram, porque o pai não estava mais vivo, não, já tinha o pai não estava ali. Por isso que a grande observação do senhor para Israel: olha. Porque Israel estava desobedecendo a um pai que estava vivo e estava vendo. Eles, os, o pai já morreu há muito tempo. e a, O pai morreu, mas a palavra do pai tinha valor para eles. A hum, palavra do pai tinha muito valor. E o Alice fez um exemplo interessante. Como que é que eles foram bem doutrinados? Quem mandou eles beberem vinho não foi ninguém menos que o profeta Jeremias Fernando que era o profeta mais importante daquela época e teve eu vejo que as circunstâncias como que a obediência está assim é. nas circunstâncias e não foi só Jeremias fez olha o que Jeremias fez levou para dentro do templo é. Isso. de Salomão botou dentro das recâmaras do templo assentou a mesa com eles olha era um grande líder de Israel eu acho que a metade muitos de nós falaram, opa é o chefe que está mandando. Eu não vou fazer. Fazer. <risos> <risos> Jeremias está mandando, é um profeta, deve ter revelação, né? Então vamos fazer. Mas veja que uma criança bem doutrinada, bem instruída, pode amanhã qualquer líder pode aparecer e querer mudar a palavra do Pai. Entre o líder e a palavra do Pai, eles ficam com a palavra do Pai. Porque essa palavra estava bem enraizada no coração deles, né? Aí é a doutrina, né? É. Que é tão enfatizada na escola Isso. De dominical que, Isso. que tem falado constantemente da importância da doutrina para justamente nessa hora não vacilar, né? E Marcelo, eu tenho um casal de filhos já tão grandes, casados, mas o meu filho foi batizado com o Espírito Santo na EBD. Ah, eu... Foi numa EBD que ele foi batizado com o Espírito Santo. É interessante porque a gente acha que a IBD né, é, só, não, é só ensino, depois eu pego. Né? Não é isso, não. Há uma operação é do Senhor, ali na escola bíblica dominical, que o Senhor está realizando algo diferente. Então eu vejo hoje meu filho está diante do Senhor, está casado, já é um homem feito, tudo mais. Mas a benção que nós temos, por quê? Porque nós, nós não temos o que, o que passar. Nós né? não vamos juntar dinheiro, não vamos juntar o quê? Nós só temos essa bênção espiritual maravilhosa. Yeah. Agora, uma coisa, Fernando. É, nós estávamos levantando aqui a data de quando que viveu Jonadab até Jeremias. Porque Recabe viveu na época de Saul, que foi mais ou menos mil anos antes de Cristo, mais ou menos aproximadamente. Mas Jonadab, que foi quem fez o pacto ali, ele viveu aproximadamente números redondos assim 840 antes de Cristo e a queda de Jerusalém se deu em 597. Então dá aproximadamente uns 250 anos que coisa, né? que, que, que separava de Jonadabe dessa de Jeremias aqui. Então, a, a quantas gerações foram passando e a transmissão foi feita. Que coisa linda. Que coisa maravilhosa. É, Sim, Fernando. Eu ia chamar a atenção isso aqui, porque a resposta deles diante do vinho que foi colocado ali, e Marcelo já colocou aí, a, como que foi colocado, quem colocou, aonde eles estavam, tudo, vamos dizer assim, conspirava para que eles bebessem, né? Mas a, a não houve indecisão em momento algum, não houve dúvida, né? É, a resposta foi categórica. Não beberemos vinho. Mas por quê? Porque nosso pai, Jonadab, filho de Recabe, então assim, eles sabiam de onde tinha, tinha vindo aquela orientação. Não foi uma orientação que ouviram de qualquer lugar, não. Nosso pai, Jonadab, filho de Recabe, nos mandou dizendo: nunca jamais bebereis. Então, foi uma resposta categórica, isso que o pastor Pinto falou. Eles falaram como se Jonadab tivesse ali. Mas não, Jonadab tinha vivido aproximadamente 250 anos antes. Ou seja, foi um patriarca daquele grupo que estava ali. Né? Mas a, a orientação, né? a, a palavra do pai estava viva no coração de cada um deles ali. Agora, você falou a palavra do pai. Wallace, leu o texto aí de quem foi Jonadab? Um servo do Senhor. É. Tem uma referência na, na tem, Bíblia, tem. né? Segundo, Você... No segundo Reis é, fala a respeito disso, capítulo 10, do verso 15 ao verso 16, quando Jeú né, ele é usado pelo Senhor para o Senhor. O Senhor manda ele é, é. assumir o reino em Samaria. E, né? e quando ele vai, justamente, diz assim: e partindo dali encontrou a Jonadab, filho de Recabe, que lhe vinha o um encontro, ou como saudou, ele disse: Reto é o teu coração, como o meu coração é, com o teu coração, e disse Jonadab: É. Ele disse, então, dá-me a mão... Deu-lhe a mão, fê-lo subindo consigo no carro... E disse, vai comigo... E verás o meu zelo para com o Senhor... E puseram no carro... Então a, a posição dele é certo. definida... É, é, seu coração é reto como o meu... Você está tá no mesmo propósito? Ele falou, sim... E Jeú estava no propósito do Senhor... É. Porque Acabe... Era, expo era marido de Jezabel... Acabe... Foi aquele que quis pegar e até pegou, né, é. a vinha, né, que que era ao lado ali da sua casa, né, de Nabote. é, é Jezabel é uma figura tão emblemática num, numa forma negativa que lá em Apocalipse fala dela. É como nice. a idolatria, né, como a religião idólatra, é é, é muito interessante a, a posição. Era um servo. É este, o teu coração está com o meu, então sobe comigo. Então, nós vemos que a fidelidade, a transmissão de uma herança, quem transmite tem de ser servo. Não é uma questão de que não eu estou falando, não porque eu gosto disso. É mais do que isso. É algo que vem de uma operação maravilhosa de Deus. Não é, Marcelo? Exato. E quando você fala de 200 anos, o próprio texto fala de recabe, o pai, depois o filho, depois os netos. Eu acho que é um grande ponto aí que assim que a gente, todos nós almejamos muito. É como que aquela palavra passando de geração em geração, a palavra não morreu, né? Não. Não, não tem uma geração que interrompeu aquele aquela continuidade. E isso é orar muito, por isso porque a, a, as próximas gerações, a palavra do pai continue tendo valor e vai de geração em geração. E, isso é uma, uma oração nossa, né? É verdade, Marcelo. Não, é só é o cumprimento de Provérbios, né? Ensina o teu filho o caminho em que deves andar e quando é. Ele for velho, Por ele adulto indiesse, não é... se desviará dele. Então, aqui a gente vê o cumprimento desse e, provérbio. Né? E esse aspecto que o Marcelo mencionou, da palavra do Pai, Marcelo, tem muita relação conosco com a igreja. É. Porque a palavra diz que céus e terra vão passar, mas a palavra permanece. É. O Pai é o mesmo. Né? Nós recebemos uma herança do nosso Pai Celestial, né? através do seu Filho Jesus Cristo. Então é importante nós estarmos. Esse contexto do, de, do recabito tem é uma aplicação extraordinária para a igreja fiel. Muito, né? Uma igreja sei. que está debaixo de uma promessa, ela não se contamina, né? é o lírio entra, né, no charco, ela não se contamina, as coisas estão aí, o mundo está aí oferecendo, né? ela não está presa a esta vida, não está firmada nessa terra, o nosso. O nosso tesouro está na eternidade, né? onde estará o vosso tesouro? Né? Assim estará o vosso é. coração. É a igreja que está firmada, o desejo dela não é aqui. Eles não queriam de forma alguma estabelecer moradia, Não. É porque eles, eles tinham uma missão nisso. A igreja também, nós não queremos estar. É o nosso lugar, né? nós estamos, mas não somos mais do mundo. Né? Então a igreja é que nessa. Aí é, ele até fala: não vão plungear essa semente, eles não vão ter vinha. É, o cuidado, a preocupação dele, quer dizer, porque se eles uma posse, uma terra, uma plantação, eles não podiam se, se transitar, né? é. levar o, o ao que, que precisavam fazer. Então a igreja também, né? a igreja está firmada e é extraordinária. E é, a fidelidade é, é, é o ponto alto. Eu aqui. só faço uma. juntando o que você falou, é, se você não, não joga semente, não cultiva, você é pastor de ovelhas. Jogando isso para o lado espiritual, não faltará. O que você oferecer ao Senhor, ah, o sim. sangue derramado ali, é, o altar, sempre você terá algo a colocar no altar do Senhor para adorar o nome do Senhor. Muito bom, Isso é muito interessante. Amém. E nós vivemos um momento em que eu faço uma pergunta aos pais: Teus filhos têm quantos anos? Ah, o meu filho já é jovem. Você sabe o dia que ele aceitou Jesus? Você sabe o dia que ele foi batizado com o Espírito Santo? Se não sabe, busca isso. O pai tem uma autoridade muito grande, os pais têm uma autoridade muito grande na presença do Senhor. A oração de um pai por um filho ela tem um peso maior quase que a oração do pastor pelo, pelo pela, pela aquela, aquele filho ali, que, que é o filho do outro ali. Né? Por quê? Porque a autoridade é algo que o Senhor estabelece na sua presença. Então ore para o seu filho, diga: Senhor, que o meu filho. O aceite. Ah, ele foi criado na igreja. Foi criado na igreja, mas ele precisa ter uma experiência. Amém. Ele precisa ter o dia da entrega. Ele precisa ter o dia em que ele realmente quer. Não, eu quero fazer como meu pai, ser um servo do Senhor. Amém. Eu quero caminhar na presença de Deus. Maravilhoso. Glória vale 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 a Deus. Chegamos ao horário, né, Pedro? Chegamos. Infelizmente, né? Porque o assunto agora está ficando bom, né? Porque a gente. Chegamos ao final aqui do programa. Gostaríamos de lembrar da importância de compartilhar e curtir esse conteúdo a todos os que você puder, e até dos irmãos da Igreja e até aqueles que não são da Igreja, para que possam tomar contato com essa bênção. Pastor Marcelo se despedindo. Paz -se a todos. Pastor Fernando. Paz do Senhor. Pastor Wallace. A paz do Senhor, Pita, a paz dos seus irmãos. Nós saudamos a todos com a paz, nós despedimos de todos com a paz do Senhor Jesus. Família, um projeto de Deus.